Fala aí, meus queridos e minhas queridas, sejam bem... Entendi, isso, tira um pouco da bunda mesmo de novo. Enfim, galera, sejam bem-vindos aí à terceira parte do detonado completo de Crash Bandicoot Wrath of Cortex. E a gente vai continuar aqui com o terceiro Warp Room, no caso, eu só tô aqui pra dar risada das mortes dele. Vamos começar com uma fase legal? Vamos lá. The Gauntlet. Acho que vai ter a voz do Pyro agora. Getting hot in here. Is it safe to be wearing that fur? It looks flammable. Mano, é o Coringa, velho. É o Coringa, velho. Eu acho que das três, das quatro máscaras elementais, acho que essa é a, mais, é a que tem o design mais legal, velho. Ah, agora tem que lembrar que eu tenho isso aqui, ó. É, o Double Jump. Ah lá, essa parte é legal. É muito bom esse trecho, velho. Mano, é muito delícia, velho. Para, velho. Tem rota da morte nela, tá? Não é caminho da gema. Não, mas essa aí também é a rota da morte, não é caminho... Isso que é abafo o que eu fiz, tá? Você não precisa comentar, não, o que eu fiz, não. Você não ficou em choque, não, né? Não, mais ou menos. Né? Pegando, Vitinha. Preciso recuperar depois do chefe ali. Isso! Mesmo! Eu caí ali achando, beleza, vai ter um chão. E tinha, só que... Então, posso fazer isso de novo? Não, não pode. Opa! Calma, pô, vai com calma, sem pressa. Ó, pensou, mano, se me chama picanha ali dentro, vai que delícia. Nossa, picanha na mesa 18, velho, adoro. Não. Nossa, essa explosão é muito xoxa, velho. Muito broxante, né? Olha o naipe do bônus como tá ficando. E você vê que até agora o power-up do primeiro Warp 1 não foi usado ainda. Ó, facão de passar manteiga. Aí, ó, falta da morte. Não, vou embora. Aqui que é legal, olha a lanterna aqui bonitinha, ó. Mas por que que tem tanta nitro assim? Você não vai pra lá, pra que que tem essas nitro? Não, aqui... Oxi! Ainda bem que você tinha dois aco. Dois aco. Faltou só o outro aco. Mano, só tem nitro que você não... É só pra assustar mesmo, é só pra dar uma gelada, né? Você não vai lá. Não, não tem pra... Nossa. Cortou até a caldinha do brioco. Ai! Agora volta e morre. Agora não, agora eu vou embora. Não, pera. GG, mano. Agora levanta, toma uma cortada na bunda. Nossa! Saca, já tá toda manteigada, velho. Toda gostosa. Delícia, mano. Passa de amendoim, mano. Ai. É engraçado, velho. Você vira um morceguinho, velho, quando esse mago te tá com o feitiço do Harry Potter. Eu achei que tinha coisa ali em cima, no candelabro. Lá. Tem velas. Por que, que tem uma nitro ali? Que esse jogo tem tesão por nitro. Caralho. Eita! Ui! Pronto, joião. É, mano, essa fase é uma delícia, mas tem umas trollagens. Ah, tsunami, velho, essa fase. É a fase da cocô baracuta, velho, agora. Essa fase é bonita. Mano, olha o que ele tá levando. Eu não tô entendendo o que ele tá levando. Tá levando um monte de troço, velho. É o ninjinha, velho, da janela. Ninja, véio, o ninja tá pilotando o negócio, velho. Legal que agora as caixas de vida também, né, ficaram com a cara da coco, né? Que era uma coisa que não tinha no 3. É verdade, no 3 você pegava as carinhas do Crash, né? Um machismo. Hashtag Crash 3 machista. A música de bronha começou a tocar, velho. Não! Olha isso! Não, pô, mas você não vai fazer... Calma aí. Opa. Não! Ah, não, nossa, eu fiz certo. Eita, porra. Ah, não. Olha lá, olha lá. Mano, olha isso. Olha isso, mano. Essa parte é muito... O quê? Acelera, Coco, acelera. Eu acho que você tem que ficar apertando um certo botão, pô. Eu não lembro qual botão que é. É bolinha. Vai, Coco. Vai, Coco. O ninja, velho. O ninja. O ninja morreu. Ah, não. Ai, caramba. Sabe o que é engraçado? Isso segura a onda. Ah, tá. Ah, claro. Agora a gente vem aqui, ó. Esse chute é muito aleatório. Ai. Eu lembrei por que eu odiava essa parte. Gemão. Ah, mano, isso aqui é tudo alagado. Olha que coisa legal. Mano, essa parte aqui é tensa, velho. Olha isso, velho. Vai falar, mano, que isso aqui não é uma desgraça. Ah, tem... Tinha a caixa e a madeira. Eu caí no meio dos dois. Meu mano Deus. Mano do céu, velho, essa parte... Ah, Coco... Não! O quê? Yeah! Ai, meu Deus. E agora? E aí? Ah, o barco tá vindo. Não tá? Pera aí. Cara, será que eu acionei as nitras e não podia? Ah, deve ser. Talvez tenha algum tipo de ponte bizarra, ponto EZ, sei lá. Sempre tem, né? Sai peixão. Eita porra! Ah, é isso mesmo, pô, mano. Você não pode estourar. Olha a engenharia, velho. Nossa. Comenta a performance dos saltos ornamentais, velho. Mano. Ah! Não dá pra saber onde pular, viado. Não tem como saber, véi. Você vai lá, pula e... E aí, véi? Porra. Você não consegue fazer nada com ela, além de pular normalmente? Não, ela não tem os power-ups. Ela não tem pulo duplo. Vou mandar ela se fuder, véi. Nossa. Pô,
Porra, véi! Ah lá, olha isso, véi. Ô, Gabs, o que você acha da Coco não ter power-ups nesse jogo? Eu acho maravilhoso. Eu acho extremamente a favor das mulheres. O Giro ela tem, ó. Ah, mas o Giro, um giro decente, né? Não esse giro meia boca aí. Parece que ela tá peidando em todo mundo, velho. Vai de uma vez só, velho. Ah! Nossa, sabe o que seria legal se ela sentasse na água e saísse peidando? Agora, calma. Agora... Não tem como. Você perdeu o caixa, então. Pelo menos eu não vou ter que voltar nesse inferno. Ah, olha o que eu perdi, ó. Certeza que foi isso aqui. Ah, eu não lembro de você ter quebrado isso também. Tô doidona. Eita, ó, aí sim. Ó, só a manobrinha. Ninjutsu, viado. Gabs. Eu posso. Não. Você não gostou de tomar uns banhos, uns saltos ornamentais? Uhum. Essa aqui que eu não lembro. É Smoking the Bandicoot. Essa aqui é uma fase que eu não lembro muito. Se for do carrinho... Ah, é de corrida. Olha lá, ó. Os chefes dos outros jogos são os corredores aí. Isso nossa, legal. Sabe o que é engraçado? O Dingo, ele já ficou lá pra trás, velho. TTR Feelings, né? Não, pera. Tem buraco aqui, não tem? Tem. Tinha, né? Pronto. Caraca, eu não lembrava dessa fase de corrida. Eu lembro que eu não gosto dessa fase. Nossa, essa fase é uma desgraça, velho. Olha, mano, esses tubos que bizarro, velho. O carro parece que peida. Peida nada. Ah! E o primeiro quem é? É o Trophy. Olha. Ai! Olha. Ai! Eu falei que o Jeep era legal de virar, mas aqui não tá sendo tão bom, não, velho. Caralho, Trophy! Deixa de. Mano! Vai! Aí, tchau, Trophy. Ele tentou te dar uma batida, mano. Ainda, você viu? Pelo amor de Deus, mano. Agora é só focar nas caixas. É, vai de boa. Fica lá atrás, mano. Não bate nessa... Você tá pegando time trial, né? Pra não perder a vida. Ah, tá. Aqui eu vou ter que pegar, né? Calma, Jeep. Calma. Esse warp Jeep... acho que é o mais difícil, né? Ah, não. Pronto. Ah, melhor. Pelo menos a gente tem isso aqui ainda, né, velho? Eu vou embora. Não, fica aí. Não. Essa fase é muito longe. Tô com medo até de se matar, viado. Não, é porque eu tô com medo de pular o buraco. Ó, curiosidades. Essa é a primeira fase em toda a série que o Crash tem que completar uma corrida para receber a relíquia. Tem que ganhar a corrida? Não, você tem que ganhar a corrida pra pegar a relíquia. Você não pode... Acho que você não pode esperar. Porra, que sacanagem, hein? Eu lembro que muita gente... Olha a curiosidade. Isso tudo que eu tô lendo aqui, galera, tá no Crash Bandicoot Wiki, tá? Ó. Alguns consoles fizeram os controles impossíveis para completar essa fase vencendo e quebrando todas as caixas ao mesmo tempo. Jura? É, isso explica muita coisa. Eles cagaram demais nisso, velho. Pelo amor de Deus, mano. É isso, velho. Não. Ufa. Tem certeza que você não quer quebrar as regras e fazer um save statezinho, não? Não. Não cai. Gato. Que? Você tá bem? Não. Você tem certeza? Absoluto. Você quer jogar essa fase? Não. Por que não? Fase mó cândida, velho. Merda. Eu não entendi como que eles cagaram tanto em uma fase e na outra fase ficou de boa. Ah! Aleluia! Pronto, pega aí, ó. Nossa, meu Deus. Vamos de novo. Ah, é outra fase que você gosta. Ah, eu odeio essas fases de bolota, velho. Puta que eu pariu. Eu odeio fase de bolota, velho. Olha isso, velho. Ah, legal, ó. Tem esse... Você tem que porra que é essa. É aí que tem os inimigos. Ai, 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 ai. Olha lá o Tiny. O Tiny, ele não te mata, ele só te bloqueia. Isso aqui é escroto, né? Ah, eu tô vendo que eu vou passar raiva nessa fase. Não, acho que não tanta raiva quanto o outro, porque pelo menos aí os controles prestam. Ah, não! É legal que volta com um zunção. Então, Puma, tá vendo aquele buraco lá? Você não pode cair no buraco. Ah, eu posso? Beleza. Caramba, olha aí, ó. Ah! Tá ali, beleza. Aqui não tem... Ai, meu Deus. Vai, Dingão. Ah, beleza, Dingo. Beleza que você dá um tiro de misericórdia. O tiro de misericórdia me matou. Oh, meu Cristo. Nossa, vamos colocar uma fase que o Crash vai dentro de uma bolota. Vai ser uma coisa mais legal do universo Crash. Tchau, pinguim maldito. Não. Não. Ah, meu Cristo. Já faleceu, hein? Um monte de vezes. Olha o Dingão. Nossa.
Ó o Jingão. É literalmente o chefe do Crash 3, né, velho? É, e ele dá um jogo de misericórdia que te trola. Ai, tem Jingão aqui! Mano, Relíquia, esses daí vão trollar tanto, velho. Tem fogo ainda no gelo, na neve. Qual que é o sentido disso aqui? Ai. Nossa, gelou, hein? É, só porque a fase é no gelo. É mija no gelo, deixa o gelo amarelo. Calma! Calma! Vai, Crash, meu Deus, não tem vigor nas pernas? Vamos ver como é que é isso aqui. Ô, louco! Turbão. Outra... Ai, carai. Ó, o turbão. Dá um nitro, velho. Ó, ó. Ah, o trofe aí, ó. O que ele faz? Que péssima ideia pegar turbão. Vai. Aê. Não! É, ainda não. Vai, trofe, o que você faz? Nossa, que bosta, hein? Ó, que merda, hein? Trofe, você já foi mais legal do que isso aí. Pior é que tem hora que algumas fases desse jogo me lembram um pouco do 3D Blast. Eu acho que a música lembra bastante, na verdade. É, provavelmente. É porque é Travelers, né, também, né, desenvolveu. Sim, sim, então. O trilha sonora tem umas semelhanças. Meu Deus! Ui. Agora... Me diga que... Não. É sério isso? Nossa, olha o trofe bugado, ó. Ó. Olha a carinha. Ele não tem dente. Ele tem, na verdade, acho que os dentes estão fechados, velho. Olha só. Nossa, que safadinha, mano. Não, por precaução, eu não vou passar no trofe, não. Ui! Tá, agora tem só os buracos, não! Aê! Não! Não! Ah, pelo menos você não precisa mais pegar as caixas. Não, mas tem que pegar, cara. Os inscritos pedem. Não, não pedem, não. É, não pedem mesmo, que se lasca. Eu não vou, mano. Essa fase é uma droga, velho. Não. Calma, calma! Não. Pode falar qualquer coisa comigo, eu deixo. Ai, não. Fala comigo, fala com os inscritos, por favor. Não. Você tá de sacanagem, né? Você tá de sacanagem. Não, você tá de sacanagem. Você fez de sacanagem. Não, eu juro, eu não tô, cara. Eu juro, eu não tô de sacanagem. Vai direto, porra. É só de... Fala comigo, por favor. Pô, mas sério, eu não tô mais aguentando. Nossa! Aleluia, caralho! Que foi, véi? Que foi, Gavis? Nada, Puma. Meu, quanto tempo de gravação já deu? Vai dar uma hora! Mano, essa fase aqui eu não lembro o naipe dela. Ah, não. Ah, essa fase do helicópterozinho. É, os controles disso aqui estão um pouco menos piores. Nossa, mas a música dessa fase é meio... Parece trilha sonora de cultura, velho. Pronto. Ai, pelo menos a primeira, a parte mais chata já foi. Sabe o que é? Agora começou a ficar meio genérico alguma coisa aqui, né? Isso aqui tá parecendo o primeiro laboratório lá do primeiro Warp Room, velho, isso aqui. Parece mesmo. Só que jogaram fogo agora. Essa música estranha, velho. Nossa, choquinho. Ah, eu lembro dessa caixa, ó. Caixa nova, gente. Olha aí, ó. Oxi, que isso? Caixa fantasma. Você pega e fica invisível. Caralho, não lembrava dessa caixa, mano. Era uma novidade isso aí. Mas só que ela aparece em poucas fases, essa caixa invisível. Númerozinhos, genéricos. Pelo menos o hitbox do Crash não tem no cabelo dele, diferente de outro vagabundo. Aí! Peraí. O que aconteceu, velho? Gabs, explica isso. Eu não sei explicar isso. Você criou uma plataforma invisível onde não tem. Eu podia ter escapado, isso que é o pior, mano. Só que eu achei que eu já tinha morrido. Não entendi nada. Perdi o sapatinho. Pelo menos você não perde vida na porra do bônus. Ainda bem. Olha lá, olha o hitbox no cabelo, olha o cabelinho. Para com isso, Puma, você vai fazer bosta. Ó, fogaréu. Nossa, esse robozinho da Droid Void, mano. Eu tinha um pouquinho de medo desse robozinho. Ah, esse aqui é legal, ó. Oye, Malaka, la sarna culia que te parió estaba jugando Terraria en modo experto cuando la wea mágica apareció una pinche puta estrella estelar me golpeó y me quitó un chingo de vida, weón, 99 de vida, y tenía un chingo de vida. Isso aqui é da hora, velho. Ufa. Pronto, dá essa choia. Caralho. É, só a parte inicial dessa fase que é chata mesmo. Eu não lembrava que essa era a fase do raio-x, eu achei que era uma outra mais na frente. Mano, esse Warp Room me deu dor de cabeça, velho, sério. Também a fase 13 e a 14 foi um pé no saco, velho. Bom, pelo menos já fechou tudo que tinha que fechar, né? É, nesse Warp Room só falta relíquia. Bom, ó, lembra da expressão de volta das Ashes to Ashes, ou seja... Sim, de volta Crashes assim. To Ashes. Agora é Crashes to Ashes. Vamos lá, chefe do fogo. Lê,
Let's finish this. Nossa! Esse chefe eu tenho trauma dele por causa das travadas. Conta aí, Gabs, melhor a história. Não, é que assim, eu tinha um CD que tinha os três jogos do Crash, do PS2, do Insanity, o Nitro Kart e o World of Cortex. E eu nunca tinha zerado, né? Então eu queria zerar, pô, é Crash, né? Por aí que sempre não? Que chegava nesse chefe, ele travava. E sempre era num momento diferente. Mas sempre era depois do primeiro hit que eu dava no Crunch. Aí eu não conseguia passar. Aí eu não conseguia passar e eu vi que era problema do disco mesmo, do compilado, que era um compilado meio. Tá ligado? Esses compilados, mano, sempre cortavam um monte de coisa, velho. É, não tinha cutscene, não tinha música em algumas partes, não tinha nada. O Nitro Kart não tinha cutscene, sempre tocava a mesma cutscene. O legal é que aqui ia ter o Jeep, né, pra gente usar, não esse robô que joga água. Olha lá, agora o Crunch vai correndo, a gente tem que puxar nele, né? E tacar um... Eu esqueci que ele jogava isso na segunda vez, ele joga uns cocô. Mano, eu morri pro cocôzinho, véi. É fácil, né? Buf! Caralho, quando você quer cagar, vai no banheiro, velho. Pior que parece que ele fala vai! Bom, agora só falta a última fase. Não, mas isso aí não é tão chato. Ó! Zoião! Nu! Leva aí, ó. Aguinha, ó. A mijada nele. Cuidado com os cocô, velho. Não, agora não preciso me preocupar. Já joguei aguinha nele. Agora é só eu cuidar. Vai ter cocôzinho também. Ah, o cocôzinho roda agora. O quê? O quê? Pronto. Aê! E olha que a gente ganhou. Girão. Tá lá, então. Quarto. Meu Deus, coisa gostosa. Dá planada. Ó. Aqui é mais legal o girão, ó. Vamos ver as fases. Avalanche, eu lembro. Essa é meio chatinha. Essa aqui é legal. Crash Steroids, oxi. Nossa, essa fase acho que é chata. Essa fase eu lembro que era meio chata. Coral Canyon. Puta, fase aquática. Weather and Waits. Essa aqui eu não lembro muito, não. Então é isso aí, meus queridos. Vamos se despedindo por aqui. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like. Falou, até mais e tchau.